got a fetish for my love. Como sempre, porque todas as séries ela vem pra cá, então ela está aqui também, né? Oi! Hoje nós vamos para a Gruta da Lapinha pra passear e tal. Lá é uma caverna, sei lá, eu nunca fui lá pra saber, mas lá é bem bonito. A gente tá em Lagoa Santa agora, porque é por aqui, em algum lugar, a gruta. E aí a gente vai vir aqui, vai na lagoa e tal, eu acho que vai ser bem legal, então eu resolvi gravar vlog pra vocês, tá bom? Porque eu sei que vocês adoram. Então tá, beijo e depois eu falo mais com vocês, tá? Oi, gente! Então, a gente já chegou aqui. Não demorou muito. E aí a gente tem que fazer um cadastro aqui pra poder pegar um guia. Ou uma coisa assim, enfim. E aí todo mundo já foi, eu estou aqui porque eu tinha que gravar vlog pra vocês. Então eu vou filmar, tá? Depois eu falo mais com vocês. Beijo! Está doliendo. Yo no estoy pensando en lo que estás haciendo. Si somos ajenos y así nos queremos. Si conmigo te quedas o con otro tú te vas, no me importa un carajo porque sé que volverás. Si conmigo te quedas. Faded light, you touch my body. I can feel your hands on my skin. Think you got me right where you want me, but you're just in my way. I came to party on my own. Don't need nobody in my soul. Nós estamos no banheiro do restaurante, porque a gente tem que ir pra gruta 2 horas, porque a gente foi lá, fez o cadastro e tal. 2 horas a gente tem que ir, porque o grupo lá vai sair. E aí, a gente pensou em gravar a coreografia, que a gente... Porque a gente vai gravar uma coreografia pro meu canal que a gente fez. E a gente tava procurando um lugar. E a gente vai gravar lá no estacionamento. Aí agora... Dá oi, mano. Oi, mano. Aí agora a gente vai ver se a gente lembra a coreografia aqui no banheiro do restaurante. Mais rápido do que uma bala, mais possante do que uma locomotiva, capaz de chegar ao topo de um edifício com um simples pulo. Olhem, lá no céu, acho que é um pássaro, é um avião. Bora, amiga, subir você sobe. Apoia aí, bota a barriga aí. Como? Igual a subir. Agora eu tô. Pera, agora ela tá preparada. Faz circo. Gente, nós estamos aqui almoçando. Até a terceira vez que ela pega esse prato aqui. Uma vergonha. Terceira vez. Fala, você não é a terceira vez. Primeira. Não é agora. Tá muito bom, gente. Eu nem sei. Eu tô com a terceira vez. Hello, darkness, my old friend. Tô comendo a terceira vez. A gente comprou um corneto. Já tá todo destruído, porque a gente já tomou. Tchau, gente. Encontrar
é a Larissa. Eu mesma. Ela nunca apareceu aqui. Pois é, pra mim. Sim. E ela é da minha escola, muito coincidência, né? Sim, pois é. Muito, tipo, eu cheguei assim, ela, olha ali a Ana Laura, eu. Na verdade, eu vi sua mãe. Aí eu falei, nossa, olha a Ana Laura. Pois é. Eu. E é isso, gente. Tchau. Beijos. Gente, olha o pai descendo pelo andar do elevador. Vou ficar aqui, se não for ele. Aí eu vou tirar a mão, né? Ou eu acho que não é o cabelo. Olha, gente, que legal. Pedras. E pedras e pedras. Coisas bem bonitas. Olha que lindos. O segredo. Aqui tem umas coisas bem top, umas florestas, assim. Eu não tô enxergando nada que eu tô gravando, porque tem um sol na minha cara. Mas tudo bem. Nem sei se eu tô gravando. Gente, nós estamos aqui esperando porque vai sair 2 horas. Maquiagem. Falta uns 10 minutos, aí o pessoal tá reunido parece aqui. Pegou, fez maquiagem, passou no rosto. Pegou, passou, até passou no rosto. E aí, a gente tá aqui esperando o grupo sair, né, Pablo? E tem crianças gritando. Eu tô quase batendo nessas crianças que estão gritando, mas tudo bem. É isso aí, o grupo tá aqui reunido, esperando pra poder sair. É 1 hora de passeio, vai ser muito legal, não vejo a hora, tá? Beijo! Ciências. A caverna, pessoal, é um ambiente muito sensível e muito específico, onde utiliza-se técnicas esportivas pra conseguir adentrar nesses espaços subterrâneos. Já que grande parte desses espaços possui um piso irregular, né? E essas formas. Bom, gente, ele explicou um pouquinho sobre a caverna, sobre os animais que vivem lá. E agora a gente colocou esse capacete, todo mundo colocou, porque tem que proteger isso, que é uma pedra no mato, né? Eu acho. E é isso, tá? Beijo. Depois eu mostro mais pra vocês. Downtown, we let it go. Sunset high and our bodies low. Blood rush in a hazy glow. My hands, your bones. Loose up, we break the scene. One step deep as you fall to me. Baby, what you say? I ain't here to, I ain't here to conversate. Baby, I don't play. From Miami, causing trouble in LA. Devido à enorme caixa d'água, né?
Observe aí, vai gotejar agora. Gotejou. Viu? É um salão que ainda tem informação. Salão da filtração, salão do nascimento. Essas bolas brancas que vocês veem no chão, ó, são formações de estalagmites, ok? E os canutinhos no teto, formações de estalactites. Ele sai de calcinha. But you're still gone, and I'm still lonely. Sim. Uma das mais venenosas do Brasil, pessoal. Com um hábito bem tranquilo, vocês podem passar aqui que ela não vai fazer nada. Ela vai no máximo correr. Sim, aqui ó. Se você pressioná-la, é claro que ela vai se defender, ela vai picar. Deixaram nessas rochas, gostaria de mostrar um espelhotema, ó. Uma formação em cortina. Ao contrário das estalactites, né, que crescem de cima para baixo, das estalagmites, que crescem de baixo para cima, essa deposição ela é dada na lateral da parede da cavidade. Ou com outro tu te vas, não me importa um carajo, porque sei que volverás. E se com outro passas o rato, vamos ser feliz, vamos. Ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve. Ana, que sobra sede pra te ver. Hoje eu não vou correr sem ter você. O teu lugar são dois, um sim, um não. O meu lugar é um na contramão. Mas você sabe que não. Prefiro céu aberto, roupas no chão. Selva sem concreto, dois na missão. Tranquilo no certo, queria novos ares, mas eu tenho. I realize that I can be led astray. I know that you're bad for my head. É muito lindo. Tô apaixonada, meu Deus. É muito, muito, muito lindo. Tô bonita. Olha que maravilhoso. Ai, meu Deus, é muito. Você tira um homem. Esse salão é o que eu te falei. Que a galera gente, eu calcei minha sapatilha de ponta e pedi pro moço deixar eu tirar uma foto de balé aqui. Por causa do concurso que eu tô participando. Deu um trabalhinho, mas ficou legal a foto. E ficou bonita. E agora a gente vai embora. Ai, aqui é muito lindo, eu amei. Tô cansada só, mas é muito lindinho. A gente já tá aqui no carro, antes de vir pra cá a gente foi lá no banheiro e trocou de roupa, eu e a Té. Porque daqui a gente vai pro Parque da Galemeira, pro Parque da Gameleira. Que é onde o namorado da Té vai correr. Hipismo, tá. Aí a gente vai lá ver ele e tal. Cavalo, não, não, em cima do burro. Gente, a gruta é muito maravilhosa, sério, é muito lindo lá. É uma experiência única, eu indicaria todo mundo aí, porque
Nossa, é muito lindo. A gente tá querendo parar numa rotatória que a gente viu ali antes, que tinha um IP muito lindo, todo florido. Aí você fala, vou deixar o todo florido e aí eu filmo lá pra vocês, tá? Tá bom, gente. E aí se a gente tirar a foto, eu deixo aqui pra vocês verem, tá? We got the la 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 la. Pull up, pull up, pull up straight from Tokyo. You cannot believe it when we come through. My God, you look good today. I pull up straight to the club and they all show me love, I'm with all of me empty. They keep on asking for liquor and bitches, they want me, they all compliment me.